Oi, gente, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, meu nome é Renata Martins. Estou aqui hoje para falar desse assunto aqui, ó. Procure uma agência da Caixa com seu documento de identificação para regularizar o seu cadastro. Muitas pessoas estão com algum tipo de erro, né? Principalmente esse tipo de erro aqui. Então, são diversos tipos de erro que o aplicativo do Caixa tem apresenta e tem a seguinte dúvida. Então, eu vim responder a dúvida aqui para você. Renata, mesmo se eu não tiver acesso ao aplicativo, quando eu criei o cadastro, né, fiz a solicitação do auxílio emergencial, eu indiquei uma conta e até recebi as primeiras parcelas por essa conta. Será que vai automaticamente nessa conta depois que o calendário foi disponível para saque? Sim, gente, se for o seu caso, você já recebeu ou você indicou uma conta nas primeiras vezes, né, quando a gente recebia as primeiras parcelas, caía, né, para quem tinha indicado uma conta, caía direto nessa conta. Com o passar do tempo, começou a cair primeiro no aplicativo do Caixa Tem e tem um dia, né, de saque e transferência. Se você indicou uma conta até receber por ela, no dia do saque e transferência, o seu auxílio vai ser automaticamente transferido por essa conta sua. Então, independente se você tiver acesso ou não, vai para essa conta. Mas lembrando, gente, que geralmente o calendário demora um pouquinho, né? A diferença das datas aí entre ser creditada dentro do aplicativo para você poder fazer saque e transferência demora um período aí. Então, você tem que ver se você pode esperar ou não, né? Caso, né, você não possa esperar, esse aqui no caso, se você tiver com esse erro, né, tem um calendário aqui, né, para você procurar uma agência. E também, se você tiver com outro tipo de erro, né, você pode estar procurando a agência antes do saque. Caso você não indicou uma conta, ah, Renato, no meu caso, eu não indiquei uma conta porque eu não tinha uma conta para indicar. Então, como é que eu faço, né? Já que quem indicou uma conta e já até recebeu por essa conta vai automático, e no meu caso? No seu caso, gente, independente se você tiver acesso ou não no dia, né, desse saque aí, transferência liberada para saque e transferência, você pode procurar uma agência da Caixa. Lembrando que somente as agências fazem isso. Ela gera o um código para você receber na própria agência mesmo, no caixa eletrônico da agência. Se você tiver acesso, claro, se você tiver acesso ao aplicativo, aí você pode gerar esse código automaticamente, você mesmo gera. Você pode receber nas lotéricas ou em qualquer caixa eletrônico que tiver 24 horas, então, né, na própria agência. Mas se você não tiver acesso, você pode ir numa agência, fala para eles já que do seu erro, né, qual é o tipo de erro, porque muitas pessoas preferem aguardar, né, o dia para ir só uma vez na caixa para resolver esse assunto. Outro tipo de erro é esse: o CPF está cadastrado em vários celulares. Aí o que que acontece? Eu tenho um vídeo aqui que eu vou deixar aqui, ó, vai aparecer agora aqui nos cards. É só você vir aqui e assistir esse vídeo, que eu passo algumas dicas para vocês tentarem fazer aí, antes de precisar de ir numa agência, que se caso der certo, vocês não precisam estar procurando uma agência. Lembrando que eu fiz esse vídeo antes de atualizar o aplicativo. Depois que atualizou, essas dicas ficam um pouquinho mais difíceis de dar certo. Mesmo assim, ainda tem umas pessoas que ainda mandam mensagem confirmando que ainda está dando certo, né? Ah, eu consegui. Mas antes, é claro que consegui, era mais fácil as pessoas conseguirem antes de atualizar o aplicativo. Então, ficou um pouquinho mais difícil. Mas para quem já está com esse tipo de erro, não custa tentar. Porque lembrando que, igual falei, muitas pessoas vão lá até uma agência. Às vezes pede para guardar 48 horas, mas quando chega em casa, passa esse período, o erro continua. Outro tipo de erro, gente, é esse aqui, ó. Muitas pessoas, eu tenho um vídeo falando sobre isso, mas muitas pessoas ainda, né? Muitas pessoas vão sendo aprovadas aí, vão tentando mexer nos celulares, né? No aplicativo. Então, assim, muitas pessoas, ah, mas esse assunto eu já sei, você sabe, mas o outro que está sendo aprovado não sabe, tá? Por acaso, você deparou com esse tipo de mensagem, errou no cadastro, por exemplo, seu e-mail ou número de telefone? Você pode procurar uma agência e pedir eles para falar: olha, eu vim trocar o número de telefone porque eu coloquei errado no meu aplicativo do Caixa Tem. Ou então a mesma coisa serve, né, para o e-mail, tá? Eles fazem isso, eles resetam aqui para você poder corrigir. Até às vezes tem umas agências que deixam você instalar junto com você, né? Colocando o número de telefone, te auxiliando para não chegar em casa e colocar errado de novo. E aí, muitas pessoas falam assim para mim: ah, Renata, esse sistema não vai voltar? Ou o sistema, posso aguardar? Será que volta? Não, gente, não volta, porque estava tendo muito roubo, né? Então, as pessoas estavam tentando, usando esse acesso aqui para resetar cadastros e
pegando o dinheiro das pessoas. Por isso que a Caixa pegou e tirou essa função, que era você mesmo resetar o seu telefone, o seu e-mail. Então não vai voltar se você estiver esperando voltar para não procurar uma agência. Não, gente, você que tiver com erro de número de telefone, você tem que sim procurar uma agência. Tá bom, Renata, mas eu posso então esperar no dia do meu pagamento? Pode, gente, você pode sim. Ah, Renata, eu prefiro então esperar então cair na minha conta. Pode também, tá? Mas é importante sempre vocês, quando vocês tiverem oportunidade ou a agência tiver, você vê que dá para vocês ir numa agência, vai resolver esse assunto, tá? Porque esse aqui cai e-mail e telefone só nas agências, tá? Se você tiver com erro no primeiro acesso, aí quando vai aqui, ó, toque aqui para realizar o seu primeiro acesso. É, tem dois tipos de erro no primeiro acesso, tá? Então vocês podem estar fazendo. Aquilo que eu falei, quando você tá com CPF, né? Aquele vídeo que eu indiquei, que eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo. Você pode estar tentando fazer a mesma coisa também para liberar o primeiro acesso. Mas tem outro tipo de erro, são dois tipos de erro do primeiro acesso. Se o seu tipo de erro for, quando você fala assim, ó, liberar o acesso, e você coloca aqui, toque aqui para realizar o primeiro acesso, e chegar nessa parte aqui, ó, nome do dispositivo, aqui, ó, gente, se você estiver colocando dois nomes. E dando espaço, por exemplo, meu nome é Renata Martins. Aí eu estou colocando Renata, espaço, Martins. Se esse é o seu caso desse tipo de erro, você não pode dar espaço. Você tem que escrever, por exemplo, Renata Martins junto. No caso, se você tivesse escrevendo o seu nome, então você colocar João Maria. Então, João, espaço, Maria. Não, você tem que colocar João, Maria, tudo junto, tá? Aí, se fosse o caso, se você estiver colocando dois nomes e dando espaço, que é esse tipo de erro, aí você junta o nome e coloca continuar. Que vai aparecer as mensagens, aí vai vir as perguntas, tá? Para vocês. Logo em seguida, eu vou voltar naquele primeiro acesso de novo e vai mandar para a parte de perguntas, tá? Que são assim, ó, por exemplo, né? Para sua segurança, precisando confirmar os seus dados. Aí começa a fazer umas perguntas. Você lê bastante. Você presta atenção nas perguntas para não responder errado, porque aqui é para ter certeza se é você mesmo que está fazendo. Então, eles vão te fazer uma pergunta. Por exemplo, nesse caso aqui, ó. Em qual empresa você já trabalhou ou trabalha? Entendeu? Aí, se você está desempregado, né? Provavelmente porque você deve estar desempregado, você está recebendo auxílio. Então, você vai colocar aqui trabalhou, né? Aí, vai dar a empresa que você trabalhou com. Aí tem aqui, ó, uma, duas, três, quatro empresas. Se por acaso você não trabalhou nenhuma dessas empresas, vai ter alternativa nenhuma das empresas. Mas aí você presta atenção, pode ter uns nomes bem parecidos, tá? Geralmente são três perguntas. Aí a outra, né? Aqui, ó. Em que ano você saiu do último emprego? Então, às vezes confere lá a carteira para ter certeza lá que qual foi a data, o ano certinho que você saiu, né? Provavelmente aí você coloca certinho para você não colocar errado, porque se você colocar errado, eles acham que é outra pessoa que está tentando acessar os seus dados, tá? Tem assim, gente, tem caso que envia para o WhatsApp, né? Que aí você faz tudo, mas aí às vezes quer te enviar para o WhatsApp. Se é seu caso, se você está tentando mandar foto para o WhatsApp e não está dando certo, é porque eu estava tentando fazer de uma pessoa e não estava dando certo, tá? Aí que eu fiz? Tive que transformar a foto que eles pedem, né, para enviar pro WhatsApp em PDF. Toda vez que eu tentava mandar foto, não dava certo. Aí tive que fazer em PDF. PDF, tem aplicativos aí que converte, né, foto em PDF, o seu arquivo em PDF. Então, é só ir no Play Store e baixar se você não tiver já no seu aparelho aí, no seu celular, é só ir no Play Store e instalar, né, converter aí arquivo em PDF, foto em PDF, tá? Que aí você consegue enviar para o WhatsApp da Caixa, mas infelizmente demora muito aquele WhatsApp da Caixa. Nem sei se compensa vocês tentar fazer isso. Espero ter esclarecido algumas dúvidas aqui para vocês, tá? Qualquer dúvida que vocês ainda tiver sobre o assunto, vocês podem deixar aqui que eu vou estar respondendo aqui para vocês, tá bom? Então não esqueça, gente, de deixar aquele seu like para mim se você não é inscrito aqui no meu canal. É muito importante, você ajuda aqui, contribui com o canal. E se você não é inscrito, já se inscreva aí, ative o sininho em todas. Tem que ser em todas, gente, para você receber todas as notificações dos meus vídeos, tá? Porque assim que eu faço o vídeo, você já recebe a notificação. Então, gente, é isso. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.